Olá amigos, desafio do dia, hoje, primeiro, vamos fazer 10 sequências destas que acabámos de ver, é uma sequência que temos feito habitualmente, e depois, durante, isto poderá levar 20, 25, 30 minutos, e depois vamos realizar durante 15 minutos o seguinte circuito. Muscle up. Afundo para animais. 2 segundos. Depois vamos descer. Posição em L. Subir, fazer uma elevação e parar em baixo 2 segundos também. Seguidamente vamos combinar isso com as famosas pistolas, agachamento com uma só perna, calcanhar apoiado, joelho alinhado pela ponta do pé, descer tudo, subir tudo. Aqui fazemos 5 repetições para cada perna. Então, sequência nas argolas inicialmente, 10 repetições, descansamos pelo menos 3 minutos e depois durante 15 minutos fazer esta combinação. Okay, muscle up, a fundo, paragem, descida, elevação em L, paragem em baixo e combinado com os agachamentos com uma só perna. Bons treinos!